Um homem suspeito de furtar o micro-ondas foi detido e levado para a delegacia. Ele foi abordado pela polícia e disse que, ó, encontrou o micro-ondas no meio da rua, abandonado numa caçamba. Olha a sorte que ele teve ao achar o micro-ondas. Mas, ó, não teve sorte na hora que deu de cara com a polícia. Veja. Nós estamos aqui na Central de Polícia Judiciária, onde os militares trouxeram aqui um homem que foi detido carregando um micro-ondas pelas ruas do bairro da Estação. A polícia fazia patrulhamento na região e desconfiou deste suspeito com um eletrodoméstico nas mãos. Então, o que que a PM fez? Parou a viatura, abordou este homem e ele disse o seguinte, que encontrou esse micro-ondas dentro de uma caçamba e que não estava funcionando. É claro que os policiais não acreditaram na versão dele, foram até um comércio e testaram o aparelho. O aparelho estava funcionando. Então, este homem acabou sendo detido e trazido aqui para a delegacia. Os militares, então, fazendo o boletim de ocorrência, descobriram que ele tem várias passagens por furto e também por receptação. Ele está aqui na delegacia e os militares acreditam que ele teria furtado esse micro-ondas de algum lugar, alguma residência ou estabelecimento comercial. Agora, o objeto já está apreendido, permanece aqui na delegacia e a polícia agora espera encontrar o dono deste aparelho. Provavelmente, esse suspeito, que já é conhecido da justiça, vai sair aqui pela porta da frente da delegacia, justamente por não ter vítima. Então, agora a polícia fica, então, à espera de encontrar o dono desse micro-ondas. De Franca, Márcia Maria para o Balanço Geral. Aquela conversa de sempre, né? Olha, encontrei um produto novo onde? No lixo, na rua, uma televisão, né? O cara com uma televisão de 70 polegadas, meu irmão... Conversei, cair nessa historinha. Você acha que a polícia vai cair nessa conversa com micro-ondas novo? Ah, tava na caçamba, alguém jogou fora. Claro que não cola. E agora, quem foi vítima? Essa hora, na CPJ, deve ter chegado por lá alguém que foi vítima de um furto, chegou lá, não encontrou micro-ondas em casa, em algum escritório, em alguma empresa. Vai lá, o micro-ondas já vai estar na delegacia, tá?